Olá, meninas, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos iniciar mais uma aula de balé para as alunas de 4 a 7 anos. Acompanhem, depois mandem os vídeos e as fotos, tá bom? Muito bem, hoje nós vamos começar fazendo um aquecimento. Pés em sexta posição, guarda a barriga, postura bonita. Muito bem, nós vamos fazer dandi em sexta posição. Fechou, plié, estica. Esquerda, tendi, fechou, plié, estica. Direita, tendi, fechou, plié, estica, tendi, fechou, plié, estica. Abriu primeira posição, junta os calcanhares, afasta os dedos. Mesma coisa, vamos lá. Tendi com o pé direito, fecha, plié, estica. Tendi com o esquerdo, fecha, plié, estica. Direito, fechou, plié, esticou. Esquerdo, fechou, plié, esticou. Elevei, salto alto da bailarina para cima. Subiu, desceu. Subiu, desceu. Subiu, desceu. Subiu, desceu. Fechou os pezinhos. Nós vamos tentar segurar uma perninha. E fica, estica. Estica o pezinho. Um, dois, três, quatro. Cinco, trocou. Perninha esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco. Muito bem. Estica uma perninha lá para trás. Fica. Um, dois, três, quatro, cinco. Voltou. Perninha esquerda. Estica pé inteiro no chão. Um, dois, três, quatro, cinco. Voltou, muito bem. Soltou os braços para frente e para trás, bem soltinho. Para baixo. Faz de conta que a mãozinha tá quente, quente, quente. E nós vamos esfriar a mãozinha. Esfria a mãozinha. Isso, muito bem. Agora os ombros. Lá para trás. Aí, pescoço falando não. Alonga o pescoço de um lado para o outro. Olha para cima, olha para baixo. Aí. Muito bem, meninas. Agora que nós terminamos nosso aquecimento, nós vamos continuar a coreografia da Moana que nós começamos na aula passada. Vocês se lembram? Eu passei um trechinho e hoje nós vamos continuar. Nós vamos fazer aquele pedaço e continuar até o final da música, tá? Então, ó, primeira posição nos pés, lembra? Pra baixo, postura bonita. Vamos lá. Prepara. Olha o braço. Pontinha, calcanhar, pontinha, fechou. Plié, um, estica,
Muito bem, meninas, essa foi a nossa aulinha de hoje. Não esqueçam de enviar os vídeos e as fotos de vocês, tá bom? Beijos!